hoje vai ser de slime. Eu vou fazer aqui uma slime pra vocês. E essa slime que eu vou fazer vai ser tipo, não mesmo, né? Que todos os vídeos fazem, mas é uma slime teste. Vou tentar fazer pra ver se com a minha pessoa dá certo. Mas eu acho que não vai dar porque, né? Não dá muito certo comigo, entendeu? É um negócio, ó, slime com morena não gruda, entendeu? Então, gente, já se inscreve no canal, deixa o seu like e me segue no Instagram, que é Lorena LS Girl. Então, beijo e bora pro vídeo. E, gente, eu já fiz uma slime pra... tipo, uma slime ontem pra ver se essa cola dava certo. Bem muito grossa. É a slime que dá pra fazer slime. Mas eu acho... Mas eu vou mostrar a marca. Bom, gente, eu coloquei esse tanto, ó. Porque pra ver se dá certo agora. E, gente, eu vou fazer uma slime verde misturado com vermelho da marrom. Só deixa eu conferir pra vocês. Isso, gente, da marrom. Eu não quero uma slime marrom, mas eu já fiz uma slime que eu fiz uma verde e depois eu fiz uma vermelha. A vermelha ficou, ou seja, primeiro eu vou misturar vermelho e depois eu vou jogar verde, que vai ficar verde, que vai ficar lilás. Ficou lilás, né, menina? Não sei de vocês. Se fica. A verde eu vou deixar aqui do ladinho, depois que eu terminar de misturar. Fica assim. Coloquei bastante, mas, gente, depois eu compro outro. Não tem problema. Pro canal a gente faz, sacrifício com tinta mesmo, a gente joga coisa. Se é pra vocês se inscreverem e deixarem o like, né? A gente faz isso. Gente, não ficou rosa. Ficou mais ou menos uma... Peraí. Produção, que sou eu, coloca aquele lá atrás, tá? A parte que caiu, porque caiu, ainda bem que não sou no meu chão. Senão eu teria que limpar. Eu já acabei de mudar meu quarto de novo, né? Eu tô mudando meu quarto pra ficar diferente. Bom, gente, espero que o cenário seja bom. Com certeza o cenário só é isso, unicórnio, mal cantinho. Porque eu não sei fazer cenário, né? Pode me xingar, porque eu não sou boa nisso. Bom, gente, não sei identificar muito bem se é um rosa ou é um vermelho. Pra mim tá um rosa, mas também pode ser considerado um vermelho mais claro do que esse vermelho aqui, né? Tem muita gente, né, que acha que é um vermelho mais claro. Eu acho que é um rosa sim. Na câmera pode estar diferente, mas pra mim, eu juro, tá um rosa. Bom, agora que a gente já colocou tinta, eu acho que eu tenho glitter, não sei. Eu só vou ver e volto com você. Gente, não tinha realmente glitter, só tinha coisa de maquiagem. De maquiagem. Então no final, se ela ficar boa, daí eu coloco. Se ela não ficar, daí eu vou colocar, porque senão fica bacana, né? Então, gente, agora, essa cor eu disse pra colocar glitter, alguma coisa assim. Mas já que eu não tenho, eu vou colocar o gel verde, ok? Tomara que fique aquele light, gente, porque tava lindo. Então eu vou colocar pouco. Eu gosto de colocar um pouquinho demais. Mas se ficar marrom, aí eu vou colocar tipo, um amarelo, pode diferença. Ai, gente, eu peguei até um perfuminho, um creme, óleo pra colocar na slime. Então, gente, ficou assim. Ai, gente, não vai dar certo, não vai dar certo. Tá, gente, torce por mim aí nos comentários pra não ficar marrom, porque vai ficar cinza. Ah, não, gente, estragou, mas não ficou marrom, né? Por causa que eu não queria uma slime tipo escura, gente. Eu queria tipo uma slime roxa. Ah, vai ficar roxinho. É que eu queria uma slime clara. Mas se ficar de marrom não tinha problema, porque eu queria hoje uma slime clarinha. Ficou um roxo, gente. Deu certo o que eu queria. Mas se eu colocasse menos vermelho e
Gente, não tá marrom, eu vi. Depois, no final, eu vou colocar no final, vou tentar mostrar mais de perto a cor da igual. Talvez, se eu colocando outras coisas, pode ficar uma cor diferente, né? Então, não sei. A gente ainda ficou um pouquinho de verde, então eu tô esperando, né? Ó, a gente fica assim, ó, fica um roxo. Pra vocês verem que tá marrom. Com certeza, mas gente, pra mim, tá roxo demais. Tá um roxo de lápis, deixa eu ver. Ó, esse aqui. Eu acho que não. Não tem problema, gente. O importante é se vocês vão ficar bom. Bom, gente, agora já vou colocar um pouquinho de perfume, né? Eu amo colocar perfume, vou colocar isso. Eu não amo muito esse perfume, é do bolo aqui, gente. Então eu vou colocar. Ele tem até o glitter, ó, gente. Ele tem glitter. Ó, não sei se vocês conseguem ver. Agora ele vai estar com glitter. Agora que eu lembrei que ele vai glitter. Aí vai estar com pouco glitter porque eu não coloquei muito perfume no ovo, assim, gente. Tá uma colher de cheirosa. Por quê? Tá muito cheiroso. Gente, aí vai ficar. Nossa, tá muito cheiroso. E aí vocês vão ter que tirar. Agora eu vou colocar espuma de barbear. Desculpa, gente, se ficou muito longo o vídeo. Ai, eu não quero que fique também muito fofo, gente. Eu gosto de fofo, só que se eu colocar demais, aí não fica muito bom. Gente, eu não sei que cor agora a gente vai ficar, porque eu gosto de espuma de barbear. Espuma de barbear já dá uma ativada, mais ou menos, né, vamos dizer, mas muda um pouco a cor. Gente, agora tá tipo pode ser considerado um lilás, lilazinho. Um lilás mais pra roxo também. Mas eu não sei explicar, gente, as cores. Eu não sei. Só sei explicar a cor de lápis. E se eu conseguir, do jeito que eu sou, né? Ó, gente, como que tá ficando a cor, né? Agora eu acho que tá dando pra ver. Gente, eu juro, não tá marrom. Tá um roxo muito lindo. Ai, eu amei essa igual. Agora, gente, já deu uma atiradinha. Mas agora eu vou colocar o creme de pentear. Ai, eu peguei outro creme, eu esqueci do óleo, gente. Peraí que eu vou pegar o óleo. Pronto, gente, eu peguei já o óleo. E eu vou colocar primeiro o creme de pentear. Gente, eu coloquei bem pouco, porque se colocar muito, acho que fica ruim. Ó, quanto que eu coloquei, ó. Viu? Eu coloquei pouquinho. Parece muito, né? É isso aí, eu vou colocar também um pouquinho. Ai, gente, agora eu quero tipo um glitterzinho, sabe? Um glitterzinho bem delicadinho, sabe? Bem pequenininho. Se você for só o outro quadrado. Ai, gente, ficou legal. Agora, vou colocar o olho. E, gente, se demorar muito pra tirar, eu vou cortar o olho.
igual suco de uva. Gente, eu não vou colocar tempero, senão vai ficar tipo muito grossa. Eu não gosto de muito grossa. Assim, mudo, sabe? Eu não gosto. Eu não gosto de óleo, mas eu também não gosto de tão óleo. Gente, eu gosto muito óleo, gente, eu gosto de tudo. Tem gente que gosta igual eu, normal, né? Já muito óleo, mas depende da pessoa. Gente, aí vai ficar pequeno. Ainda falta tirar, mas tô pegando um tanquinho. Gente, eu ainda tô ativando a slime porque ela, tipo, ela tá soltando ainda na mão. Então eu tô aqui ainda ativando, ok? Gente, ela tá muito mole. Ó, não sei se vocês conseguem ver. Ó, ela também ficou pequena. Eu já peguei tipo quase tudo aqui. E gente, olha de novo. Gente, eu pensei, olha de novo, mas eu não sei o que. Gente, olha esse pedacinho. Se vocês fizerem uma parte 2 que eu faço nesse vídeo, fazendo outro slime, vocês têm que deixar. Eu vou deixar poucos likes pra vocês, porque eu quero fazer esse vídeo. Eu vou deixar 4 likes. Menos do que eu peço, hein? Eu peço normalmente 5 pra cima. Hoje vai ser pouco, então, gente, vocês conseguem bater. Eu já vou deixar o vídeo preparado pra segunda-feira. De qualquer jeito, se bateu 4 likes ou não, segunda-feira vai sair o vídeo da slime. Porque, gente, eu preciso, eu quero muito fazer. Gente, ela tá boa, ela só despedaça na hora que você vai fazer bolha. Mas olha isso. Ela tá fofa. Eu coloquei tipo muito porque eu acho que é por isso que ela tá se despedaçando. Então, gente, esse foi o vídeo. Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e me segue no Instagram, que é Lorena seguir. Então, gente, ela ficou roxa, como que deu pra ver, ó, tá vendo? Acho que agora vocês conseguem ver. Ela tá tipo roxinha. E segunda-feira eu posto o vídeo da slime. Batendo 4 likes ou não, mas, gente, por favor, pra vocês me incentivarem a fazer mais vídeos desse slime, vocês têm que deixar 4 likes, ok? Senão não vai ter parte 3.